Fala pessoal, beleza? Estamos de volta para mais um vídeo no Poder FS e hoje eu quero te falar como que a gente faz para poder aproveitar a mesma validação para vários campos diferentes utilizando checagem dentro de domain. Talvez você já conheça lá a parte de cheques dentro da tabela, dentro de cada tabela e lá você consegue fazer várias checagens envolvendo vários campos. Mas e quando você tem um campo que ele tem a mesma característica em várias tabelas diferentes e quer aproveitar a mesma validação? Porque quando tiver uma atualização, você precisa atualizar todas as validações, certo? Então, de todos os campos, né? Então, dá uma olhada aqui na tela e vamos ver como é que isso funciona. Olha só, então, para o nosso exemplo aqui, a gente vai utilizar domains, claro, né? Então, para a gente poder aplicar essa validação, a gente vai abrir aqui duas tabelas, que é a tabela produto, certo? E a tabela cliente, certo? Eu utilizei Ctrl Shift F12 aqui para poder mostrar as duas. Vou dar um F11 aqui só para poder aumentar aqui a área de gravação. Daí eu tenho aqui, ó, campo ativo. Esse campo ativo vai receber, por exemplo, a de ativo e de inativo, e B de bloqueado, certo? Então a gente pode, sei lá, definir qualquer tipo de validação aqui para a gente poder ter critérios diferentes, certo? Então, vamos supor, no caso do cliente aqui, ó, ele pode estar tá ativo normal, pode estar tá inativo porque ele não vai mais comprar, e aí ele pode estar tá bloqueado por alguma restrição financeira, então tem diferença aí. Simplesmente está ativo é porque, sei lá, passou seis meses sem comprar, desativou o cadastro dele, porque precisa de atualização. Certo? Então, a gente pode ter vários tipos de validações aqui, e aí no cadastro do produto a gente também tem um campo ativo, que também é um char de 1. Um. E por que não utilizar a mesma validação para esse cadastro de produto, sendo que ele pode obedecer os mesmos critérios, tá? Então, por exemplo, produto ativo é o produto que pode ser utilizado normalmente. Produto inativo é o produto que não pode ser utilizado. E o produto bloqueado é aquele que você pode vender, mas não pode comprar mais, certo? Então, você tem pontos de vista diferente, porém você tem os mesmos valores que cabem dentro do mesmo campo, certo? Então, A e o B. E aí, uma outra coisa que a gente pode fazer aqui também é fazer uma validação do campo telefone do nosso cliente. Por exemplo, o nosso telefone aqui, ó, ele foi criado na modelagem que eu fiz aqui como Varchar de 20. Por quê? Para caber tudo, certo? Só que a gente sabe que o telefone possui regras específicas e como ele é um Varchar, ele vai aceitar até letra aqui dentro. Então, como que a gente faz para poder fazer esse tipo de validação? Então, olha só. Quando a gente vai fazer uma checagem aqui ó, no Constraints, aba checks, a gente tem que colocar o quê? O nome do campo aqui, né? Apertei Insert aqui no teclado para ele criar uma nova linha. Então aqui a gente tem que colocar qual é o nome do campo que a gente quer validar e qual é o valor que ele tem que ter. Só que, olha só, vou dar um ESC aqui, ó, só para a gente poder tirar isso, né? Botão direito aqui, drop também, só para remover ali da tela, para ele não tentar compilar isso. E aí vamos fazer uma criação de um domínio, certo? Vou dar F11 aqui de novo para a gente poder ver. Então aqui eu não tenho nenhum domínio criado, né? Domínio criado. Mas eu vou criar aqui dois domínios, um para telefone, que nesse caso eu tenho aqui no cadastro do cliente, posso ter em outras tabelas também, e caso tenha, eu posso alterar. E aí, o que a gente tem que ter, tomar cuidado é o seguinte, por exemplo, nosso campo de telefone aqui, ele é um varchar de 20 posições, certo? Então, o nosso domínio tem que ter também 20 posições. Porque se eu tentar diminuir o tamanho de um campo, o Firebird simplesmente não deixa. Por quê? Por segurança dos seus dados. E se você tiver um registro lá que está ocupando as 20 posições? Por algum motivo, certo? Vamos por que A pessoa foi lá e colocou dois telefones, um telefone barra outro telefone, certo? Pode acontecer. Mesmo que não seja o que você pretendia, né? A ideia era ter um telefone só, mas pode acontecer. O usuário faz o que ele bem entender. Se O sistema deixou é porque está certo. Então vamos lá, como que a gente faz para poder fazer esse tipo de validação aqui? Vamos lá. Eu vou fazer aqui, ó, a criação de um domínio primeiro, o domínio de telefone. E o que é interessante é o seguinte, ó, vou chamar isso daqui de DM telefone, certo? DM telefone vai ser um varchar, vou colocar aqui varchar, de 20 posições, que é exatamente aquele tamanho de campo que a gente tem lá. Não vou marcar aqui como Not Null, porque isso aqui é bom deixar como critério da própria tabela, certo? Então, a tabela que vai dizer se o campo é Not Null ou não. Justamente para a gente ter a opção de ter telefone que é obrigatório e ter telefone que não é obrigatório. Por exemplo, nem todo mundo tem telefone fixo, certo? Então, vamos lá. Vindo aqui para a direita, a gente tem essa parte aqui de cheque, beleza? E aí? Se esse domínio de telefone serve para vários campos de várias tabelas diferentes, esse campo teria que ter o mesmo nome em todo lugar? E não necessariamente. Você pode ter um campo telefone fixo, telefone celular, telefone para contato, telefone, sei lá, residencial. Independente do que for, do nome, você tem que definir um valor que vai ser validado aqui nesse campo. E aí, para a gente poder acessar o valor do campo que está sendo preenchido, a gente escreve a palavra-chave value, certo? Então, quando a gente escreve value aqui. Vou até colocar minúsculo aqui, né? Value, beleza. Quando a gente coloca a palavra value, significa que independente do campo que está sendo preenchido, o valor desse campo vai entrar dentro dessa variável aqui, certo? Uma variável reservada para isso, beleza? Então, a gente tem aqui o value, e aí eu quero colocar que o telefone, pode aceitar somente números de 0 a 9, não vou colocar máscara, nem nada, nem para DDD, certo? Só para fazer uma regra simples aqui, e que ele tem que ter de 10 a 11 dígitos, certo? Só isso. Então, vou colocar aqui, ó, que o valor do campo que está sendo preenchido, independente de qual seja, certo? E aí ele vai decidir qual é o campo justamente a quem eu estiver atribuindo o domínio, certo? Vamos ver mais para frente. Eu vou colocar aqui, ó, Similar To, abro e fecho aspas, e aqui dentro do Similar To eu vou colocar uma expressão regular. Abre e fecha o colchete aqui, de 0 até 9, que é a minha faixa de valores permitidos, e qual é a quantidade de caracteres que eu tenho que colocar. Nesse caso aqui, no parênteses, eu coloco 10,11. Então, no mínimo 10, no máximo 11, beleza? Então já coloquei a minha regra aqui, dei um OK, beleza? Já posso mandar criar esse domínio aqui, ó, e aplicar a nossa alteração, certo? Então ele colocou aqui, ó, create domain DM telefone svarchar de 20 check e aí ele tem aqui a checagem dele, beleza? Dou um commit aqui, está feita a criação do meu domínio. E aí no caso do produto eu vou fazer assim, ó, vou colocar aqui um DM ativo. Na verdade não é no caso do produto, mas no caso do campo ativo que tem no produto e também tem no cliente, a gente vai utilizar nas duas situações é um char de uma posição, certo? Então eu vou colocar aqui char de 1 e aí a nossa checagem aqui eu vou colocar aqui os valores. Então value tem que estar tá entre né? A gente utiliza o in para isso. Daí eu coloco assim ó: a para ativo. Deixa eu só colocar maiúsculo né? Para a gente ter o padrão aqui certinho. Vírgula I de inativo, vírgula, e aí, entre aspas, também, B de bloqueado, certo? Então aqui a gente está definindo o seguinte: que quando for preencher o campo ativo, ele tem que ter um desses valores aqui, certo? Ou A, ou I ou B, para a gente poder deixar passar o registro. Ok, beleza, vou comitar aqui também essa transação. Já criou aqui a nossa cheque, e aí a gente pode, já, sem problema nenhum, criou a cheque dentro do domain, né? E a gente pode, sempre problema nenhum, vir aqui na tabela produto, por exemplo, dar F11 aqui, né? E aí, aqui no campo ativo, vou dar um F2 e ao invés de alterar o tipo do campo, que eu não preciso alterar, vou vir aqui na coluna de domain, certo? Cliquei aqui na setinha, tem aqui DM ativo, então escolho esse cara aqui, beleza, aplico a transação e está feito. A alteração do nosso campo já está feita. Então, se por acaso lá no domínio eu alterar alguma regra de validação, todos os campos ativos que tiverem vinculados a esse domínio já vão aceitar aquela regra. E aí, a mesma coisa a gente faz aqui no cadastro cliente, só que no cadastro cliente. Além do ativo que a gente tem aqui, ó, a gente precisa também colocar o domínio do telefone que a gente já criou, certo? DM telefone. Beleza? Comito aqui a transação. E aí ele tem aqui, ó, alterando a tabela cliente, alter ativo. E aí o tipo do ativo vai passar a ser um domain e não um vai char, um char, alguma coisa assim, certo? Então aqui também, no caso do telefone, também está sendo um domain. Comito aqui a transação. Beleza? Está feita a nossa alteração. Vamos testar aqui, ó, por exemplo, produto. Vou vir aqui em data. E aí aqui, ó, ativo. Tem aqui o N, e esse é um campo que já estava preenchido antes, por isso que ele não passou pela validação, certo? Agora, se eu tentar alterar para M, por exemplo, uma outra letra, lembrando que eu preciso alterar a letra para ele poder rodar essa validação, certo? Apliquei aqui, vou dar um POST, certo? E aí, aqui já está acontecendo o problema, falando assim: ó, o valor M não é permitido para esse domain, certo? Por conta de validação. Então, vou fazer o seguinte: ó, vou colocar aqui o A, certo? O A de ativo que é um valor que é permitido. Dá um POST aqui. Comita a transação, certo? Vou dar um yes aqui. Beleza, tá gravado. Então a gente tem já essa situação. Aí vou tentar fazer o seguinte, ó, vou tentar setar nulo. Será que ele aceita nulo aqui? Vou comitar a transação. Confirma aqui, certo? E ele aceita. Por quê? Porque a validação acontece em cima de valores válidos. Nulo não é valor, nulo é o estado do campo, certo? Daí, beleza. Então, se isso funcionou aqui para o campo ativo, você pode ter certeza que isso também vai funcionar para o campo telefone, certo? Então eu vou vir aqui no data, deixa eu achar aqui o telefone do cliente está tudo aqui com o mesmo valor, tá vendo? Então, aqui, ó, se eu tentar alterar e vou tirar só esse ponto daqui, ó. lembra que tem que ter número somente, certo? Então, esse parênteses aqui. E o espaço vão barrar, certo? Então, dei um enter aqui, vou dar um post. O que, que acontece? Erro, falando que o telefone não é válido. Close, e aí vou tentar fazer o seguinte: vou tirar esse parênteses daqui, vou tirar esse cara daqui, tira esse espaço. Vamos contar quantos dígitos tem para ver se vai dar certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Certo? Então tem 12 dígitos. Esse não é um tamanho aceitável, certo? Então vou dar um enter aqui só para você ver. Tenta dar o um post e ele fala, ó. Não aceita esse tipo de valor aqui para o campo telefone na tabela cliente. Então, volta aqui e aí eu vou tirar esse zero que tem na frente, porque o zero, na verdade, não é necessário, né? Cliquei aqui fora e ele está falando agora o seguinte, ó, o cliente pontuativo tem o um valor N, certo? E esse valor N está errado. Ele tem que estar tá naquela regra de validação A. I ou B, certo? Ativo, inativo ou B de bloqueado, certo? Então, a gente, antes de gravar esse cara aqui, perceba que ele já não caiu na validação do telefone. Então, antes de gravar, eu tenho que falar aqui, ó, que o ativo agora é o A, certo? É lógico, eu tinha seguido uma regra aqui de ativo S ou N, sim ou não, mas para fins didáticos aqui, eu estou fazendo a utilização de domain. Então, tem que entrar em uma dessas regras aqui. Beleza, então, dou um post aqui agora passou, tá vendo? Então, comita aqui a transação. Gravou, beleza, então ele já está aceitando aqui validação no campo ativo, no campo telefone e no campo ativo lá da tabela produto, então qualquer tipo de alteração na validação é só fazer aqui no domain, certo? Então todos os telefones do meu banco de dados que tiverem vinculados a esse domain, já vão passar automaticamente a obedecer essa regra que tiver aqui alterei já está valendo para todo mundo certo então isso dá muito mais velocidade de implementação quando você precisa principalmente dar uma manutenção nessa regra aqui certo vamos por ah, adicionou mais um dígito lá no número do telefone então vou ter que mudar a regra você precisa mudar em todos os telefones do seu banco de dados não mudou no domínio acabou já está tudo alterado beleza então essa é a grande vantagem da utilização de domains. uma das vantagens né além disso tem o tipo de dados e eu quero te dar um recado, que é o seguinte: hoje estão abertas as inscrições para o próximo evento do MQFS, que é a semana MQFS Ignition, certo? Por que, que esse evento se chama MQFS Ignition? Justamente porque a gente vai dar ignição, a gente vai começar a primeira turma de SQL logo depois desse evento, certo? Então, esse evento é gratuito, precede a abertura de duas turmas. Uma delas é a primeira turma de SQL do MQFS, curso completaço de SQL que você tem lá, e a última turma de PSQL do ano, certo? Então, essa é a última oportunidade para você fazer uma diferença no ano de 2021 com relação ao conhecimento de banco de dados, beleza? Então, a gente vai ter aí a inauguração da nossa turma de SQL. E o fato de você fazer a inscrição aqui embaixo não quer dizer que você vai ter que comprar, quer dizer que você vai receber as informações sobre o lançamento dessas turmas aí. Beleza? Então, link tá aqui na descrição, é só clicar, deixar seu nome e seu e-mail e assim que eu tiver novidades para link de aulas e tudo mais, comunidade, eu vou mandar no seu e-mail aí tudo de graça, beleza? Então, por esse vídeo é isso, vou ficando por aqui, valeu, falou. Tchau, tchau.